Sabe aquela história? A primeira, se for uma frigideira antiaderente, passa um pouquinho só de manteiga ou de óleo como a gente tem aqui. Não precisa deixar muito. Se você deixar muito, vai sair o óleo pela lateral. E aqui eu posso jogar direto do liquidificador, ó. Não precisa esperar, não precisa nada. Vamos fazer essa daqui, ó, uma espessura média para o pessoal entender? Vamos. Eu acho que aqui já tá legal. O que você acha, Renato? Tá ótimo. Se você achar que tá ruim, pode falar também que não tem problema. Aqui tem um truque que é básico, mas é muito legal. Você vai rodando aqui, ó. Opa, aqui já... Olha que belezinha, tava tão quente. É isso que eu ia falar. E essa panela é tão boa aqui, tão boa. É muito boa mesmo. Para fazer isso é ideal. Mas dá para fazer em qualquer uma também. Vou baixar aqui um pouquinho, ó. Aí, se você quiser tampar para ir na parte de cima, ó... Você pode acertar aqui, ó, as laterais, a lateralzinha dela, para ela não grudar. Aí, beleza. Aí, se você quiser, você pode virá-la, ó. Não gruda nada, tá perfeito, ó. Ela tá úmida, tá bem úmida em cima, então é melhor esperar um pouquinho, na minha opinião, né? Na parte de virar, você aqui é mais confiante do que eu viro na espátula. Você vira na espátula? Eu tô treinando, né? Eu faço muita crepioca, então Faça assim, eu já provou pra você, Lucas. Olha só. Eu faço. Eu comprovo. Se eu falo, eu faço. Tipo, é sem noção mesmo. É sem noção. Então você quer que a gente deixe você virar? Eu viro. Eu viro e viro bem. Eu vou virar bem que o Brasil vai bater palma. Você não vai me decepcionar. É comida, hein? Não pode desperdiçar, pelo amor de Deus. Se quebrar, aí tem que fazer de novo. Não, é. Você quer virar a segunda? Eu viro a segunda. Ah, agora já tiramos. Não, mas eu juro que eu sou bom. Eu vou provar meu valor pro Brasil. Aqui, ó, se você quer virar de uma vez, o que você faz? Essa frigideira tem a bordinha um pouquinho mais alta, mas você escorrega ela pra frente aqui, ó, como a gente fez. Aí você sente, lógico, se o cabo tá firme. Eu fazia isso com a outra mão. Vamos ver se consigo fazer com essa, mas acho que dá tranquilo. Aí você vai sentir o peso dela, sente ela desgrudar um pouquinho, e se ela... Opa, ó, pronto. Aí você vira, sente o pezinho dela, afasta se tem criança, porque numa dessas você sai catando, né, Rodolfo? Sai catando ela pra tudo quanto é lado e já era, né? Ó, aqui, ó, passa do outro lado.